Oi, gente, tudo bom? Hoje é sábado, dia 14, dia 15 de novembro, e eu resolvi gravar um vlog pra vocês. Então eu vou gravar do celular mesmo, ele não é muito bom, a filmagem dele, mas espero que vocês estejam conseguindo me entender. É porque, sabe como é, né? Meu celular não é muito bom, então o vídeo não vai ficar tão bom assim. E eu resolvi gravar um vlog pra vocês, já que eu tô sem tempo pra parar e sentar e fazer um vídeo, e eu vim mostrar pra vocês um pouquinho da minha correria. E hoje é sábado, eu acordei, era 10 para as 9 com o correio me ligando, falando que minha encomenda do AliExpress lá internacional tinha chegado. Então eu acordei, levantei, porque eles estavam vindo trazer aqui, e agora eu tava aqui. Aí eu fiquei no computador, no notebook, arrumando algumas coisas do trabalho e publicando no post no blog, que já estava preparado. E agora eu tô assim, ó, toda sem maquiagem, toda feia, toda descabelada. E eu vou limpar a casa. E depois que eu terminar de limpar a casa, eu vou fazer trabalho, vou fazer um monte de coisa hoje, vou apresentar na igreja. Enfim, eu acho que eu vou gravar hoje e amanhã pra vocês conferirem como é o meu final de semana normalmente, tá bom? Então daqui a pouco eu volto pra mostrar o que eu tô fazendo. Então, gente, eu tô aqui agora, são agora? Meio dia 22 e o correio acabou de chegar aqui. Está aqui minha encomenda que eu comprei no AliExpress, acabou de chegar nesse estado depois de quase 2 meses. 2 meses? Ia fazer 2 meses agora. Eu abri aqui e mostrar pra vocês. Segura aqui, Bianca. Tô limpando a casa, gente. Era um plástico bolha. Vamos ver se veio um bom estado. Gente, eu comprei essa paleta aqui, ó, de bases corretivas. Eu achei ela menor, eu pensei que era outra paleta. Eu pensei que era aquela paleta maior, sabe? De bases corretivas. Mas tá bom, né? Eu paguei baratinho, paguei 3 dólares, né? 9 reais. E tá aqui, ó. Vem o corretivo verde, roxinho, que é meio um rosa, o branco, um primer e as bases. Acho que essa aqui que é do meu tom, né? Misturar aqui. Tudo é base. Corretivo. Então, gente, é isso. Eu vou terminar de limpar a casa e vou começar a fazer os trabalhos. E daqui a pouco eu volto pra mostrar pra vocês, tá? Oi, gente. Eu tô aqui com essa cara horrível, com essa touca no cabelo, porque eu tô fazendo hidratação. E agora é 10 pras 2 da tarde. E eu parei pra comer enquanto eu deixo meu cabelo hidratando. Estou, tipo, super linda. Só que não. E daqui a pouco, depois de comer, eu vou arrumar umas coisinhas no quarto e sentar pra fazer trabalhos e enxaguar o cabelo só depois eu terminar o trabalho. Então, eu vou ficar uma meia hora aqui. Então, depois eu venho e mostro pra vocês que eu tô morrendo de fome. E 5 horas eu tenho que estar na igreja. Então, eu vou ter que fazer tudo correndo, sabe? Então, daqui a pouco eu mostro mais coisa pra vocês, que agora não tem nada de interessante. Quando eu estiver arrumando as coisas pra ir pra igreja, eu mostro pra vocês. Meu Deus! Gente, eu esqueci que eu estava gravando um vlog. Você falou pra ti? Mas depois de tudo aquilo que eu mostrei pra vocês, eu saí de casa e estou aqui na igreja e eu vou mostrar o povo pra vocês. Calma aí que deixa eu mostrar minha maquiagem. Cadê? Não, agora eu vou mostrar e vocês dão um oi, tá? Todo mundo. Pera aí. Calma, não mostrei ainda. Oi. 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 Oi também, Lívia. Calma aí, deixa eu mostrar a Bianca, porque ela tá muito top. Gente, eu vou ficar conhecida agora, gente. Tenta isso. Dá oi, Lucy. O que você faz? Stephanie. Oi. Oi, tudo bom, moça? Coisa... Dá oi, Mel. Mel, dá oi. Não, é oi. Fala oi. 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 Oh. Calma aí que faltou ela. Oi. Oi. Tudo essa. Bom? Calma aí. Deixa eu mostrar a maquiagem da Lívia que eu fiz.
Por que você dá Lívia? Bullying contra as outras pessoas? Porque ela foi a primeira vez que eu fiz. Primeira não, que eu fiz. Porque eu sou mais um monstro. Para de se amistar. Ó, a Tainara também, deixa eu mostrar. Não tenho maquiagem. Beijo pra população brasileira. Então, daqui a pouco eu vou a gente vai apresentar e eu ponho um pedaço do vídeo aí da nossa coreografia pra vocês. Sem música, porque... Por causa de dinheiro, direitos autorais. Parei. Dá tchau. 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 Então, gente, eu vou terminar o vlog por aqui. Eu não vou filmar amanhã, não. Eu tô aqui, ó, com maquiagem ainda da peça. Já apresentei, já voltei da igreja. Como vocês viram aí, um pedacinho do vídeo. Então, eu espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar meu dia. Desculpe, porque eu esqueci umas horas que eu estava gravando o vlog. Então, eu estou aqui no meu quarto. Não sei se vocês estão reconhecendo. Então, desculpa aí. É isso. Então, não deixe de clicar em gostei, se inscrever. Siga nas redes sociais, tá bom? Super beijo, que agora eu vou tirar essa maquiagem, ó. Eu troquei de roupa, não tô mais arrumada. Vou tirar essa maquiagem, ficar um pouquinho no computador, editar esse vídeo e fazer essas coisas. Então é isso, super beijo e até o próximo vídeo.